Olá pessoal, boa tarde. Respondendo aqui a dúvidas de algumas pessoas, principalmente a de uma amiga, Patrícia, certo? Que ela soube e outras pessoas vieram também perguntar a ela se era verdade que ia ter um abono natalino para quem recebe Bolsa Família, certo? Num ponto, é verdade, é verdadeiro essa publicação. Porém, é para um único estado, estado da Paraíba, e não para os demais estados, tá bom? Porque isso é uma decisão do governo estadual e não do governo federal, no caso aí do presidente, que quando parte de lá, vai para, abrange aí todos os estados, tá bom? Então, esse abono é para o estado da Paraíba, certo? Olha só. Beneficiários do programa Bolsa Família começa a receber abono natalino, certo? Ao todo, a medida vai beneficiar cerca de 520 mil famílias na Paraíba, além de injetar 37 milhões na economia do estado. Olha só, nesta quinta-feira, dia 10, portanto dia 10 agora de dezembro, os beneficiários do programa Bolsa Família da Paraíba começam a receber o chamado abono natalino. Os repasses são feitos de acordo com o último dígito do número de identificação social, o NIS, do beneficiário. O valor dos pagamentos é de R$ 64,00, mesmo repassado no ano de 2019. A medida vai beneficiar cerca de 520 mil familiares paraibanas, além de injetar 37 milhões na economia do estado, certo? Então, eu vou aqui falar para vocês, está aqui nesse lado, o calendário para você que é da Paraíba, apenas da Paraíba, certo? Deve aí fazer os saques com esse abono, tá bom? Olha só, quem tem o NIS número 1 já começou a receber desde o dia 10, agora de dezembro. Quem tem o NIS número 2, no dia 11, também já recebeu. Quem tem o NIS número 3, a partir de amanhã, dia 14, nesta próxima segunda-feira, amanhã, é o NIS 4, NIS 3. O NIS 4 é a partir do dia 15 de dezembro. NIS 5, dia 16 de dezembro. NIS 6, dia 17 de dezembro. NIS 7, dia 18 de dezembro. NIS 8, dia 21 de dezembro, NIS 9, dia 22 de dezembro e NIS 0, dia 23 de dezembro. Então, vocês vão receber os valores no qual tem direito, mais um abonozinho aí do governo, é? Desde a forma que foi repassado aí em 2019, tá bom? Então, o governo afirma que é o mesmo valor. Os repasses acontecerão em todos os 223 municípios paraibanos e via casas lotéricas, correspondências bancárias ligado à Caixa Econômica Federal, além de agências estatais, tá bom? Então, é verdade, porém, para um único estado, a Paraíba, tá bom? Que Deus abençoe, que Deus proteja. Muito obrigado pelo carinho e até mais.